Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é qual a decisão dele ou dela em relação a você. Vamos descobrir qual vai ser a decisão dessa pessoa em relação a você, tá? Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando a vocês que a opção 1 é para quem já foi casado com a pessoa, casado, casada, está morando junto ou mora junto. Opção 1 e 2 para quem já foi casado ou ainda está casado. A opção 3 e a opção 4 é para quem está conhecendo alguém, já conhece ou está conhecendo, mas nunca teve nada com essa pessoa. Ok? Então vamos lá. Opção número 1, seu José Pilintra. Opção número 2, Dona Maria Padilha. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa sério ou está tendo. Opção 3, Pombogira Cigana. Opção 4, seu Tranca-Rua. Para quem nunca teve nada sério com essa pessoa. É alguém que você está conhecendo. Um possível novo amor, tá, gente? Pode ser alguém que você já conhece, alguém que você está conhecendo. Então, adapte a sua realidade aí. Vamos ver, então, agora, na nossa tiragem, tá? Qual a decisão desse ser humano, dessa pessoa, tá bom? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com a sua, você participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está sempre na descrição do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas, 19 horas, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá? Muita gente tendo resultado alcançado através dos nossos trabalhos. Gratidão total a vocês. Qual será a decisão dele ou dela em relação a você? Mentalize essa pessoa. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Salve o seu José Pilintra, opção número 1. Para quem já teve relacionamento ou está tendo, mora junto ou já morou junto com essa pessoa. Qual será a decisão dessa pessoa em relação a você, pessoal? Vamos ver? Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, se inscreva, ative o sininho, compartilha. Quem quer live no canal, coloque nos comentários. Salve o seu José Pilintra. Qual será a decisão dessa pessoa, seu Zé? Para você do número 1, para você que está no relacionamento, já esteve, já morou junto, já foi casado, já foi casada, adapte a sua situação. Qual será a decisão dessa pessoa agora em relação a você? Vamos ver, vamos descobrir. Bom, para você que escolheu a opção número 1 do seu José Pilintra, qual será a decisão dessa pessoa hoje? Bom, a decisão dessa pessoa hoje é te mandar algum tipo de mensagem no sentido de positividade. Exatamente isso. Essa pessoa quer demonstrar algum lado positivo dela, e ela quer te mandar essa mensagem para poder compartilhar isso com você. Essa pessoa quer demonstrar para você que, por mais problemas ou dificuldades que vocês possam ter passado ou tido, essa pessoa, ela entende que vocês ainda vão ver bons momentos, tá? Essa pessoa aqui, ela, como eu posso te dizer, ela tem sentimentos por você. Independente da história de vocês, o que possa ter acontecido, o que possa ter ocorrido, esse ser humano aqui tem sentimentos por você. E esses sentimentos são sentimentos fortes para fazer essa pessoa tomar uma decisão sim, aonde ela tem uma pretensão ainda de ter uma estabilidade com você, de ter uma reconciliação. Ou até mesmo a decisão, se ela estiver com alguém, para ela se separar. Por quê? Essa pessoa pensa demais em você, é um ser humano que, de alguma forma, ela entende ainda que tem muito sentimento por você, não consegue te esquecer. Isso aqui a pessoa não consegue. Porém, é uma pessoa um pouco indecisa, uma pessoa que, por mais que ela queira tomar uma decisão,
ela ainda está em cima do muro, por quê? Essa pessoa não sabe se você ainda nutre os mesmos sentimentos que você tinha por ela. Por isso que essa pessoa fica um pouco parada, ela não toma nenhum tipo de atitude. Só que isso está se acabando, por quê? Porque você que está vendo esse vídeo, você está fazendo algum tipo de oração, algum tipo de reza, ou até mesmo algum tipo de trabalho espiritual, ou conversando com Deus da maneira que for. Seja lá o que você está fazendo algum tipo de puxada para essa pessoa. E vem dando certo, porque essa pessoa pensa tomar a decisão de ter uma reconciliação com você, de ter você na vida dela de novo, novamente, só que de uma maneira melhor, de uma maneira com mais completude, com mais harmonia. Ou seja, hoje essa pessoa nutre por você um sentimento verdadeiro de amor, de carinho, de desejo, e ela está prestes a tomar uma decisão. Se você sabe que essa pessoa está com alguém, ela está pensando sim em se separar dessa pessoa, porque ela não está sendo correspondida como ela imaginava. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, ela está prestes a tomar uma decisão de voltar para os seus caminhos. Por quê? Porque descobriu que sente mais do que ela imaginava por você. Ou seja, essa pessoa tem amor por você, tem desejo e tem vontade de te ver. Por isso que muitos de vocês vão receber algum tipo de mensagem dessa pessoa. Nessa mensagem, essa pessoa vai falar para você, vai demonstrar para você carinho, amor e uma certa preocupação, vontade de cuidar. E isso vai te envolver, porque ela vai demonstrar um sentimento compartilhado. Ela vai demonstrar por você um sentimento que você também tem, pelo menos a maioria das pessoas. Eu vejo aqui uma movimentação rápida, favorável para você, aonde você vai resolver um possível problema que você está tendo em relação a essa pessoa. Muitos de vocês, tá, vão resolver essa situação e provavelmente anunciar uma reconciliação, anunciar momentos amorosos com essa pessoa. Por quê? Eu vejo aqui que a paixão vai dominar vocês com muita rapidez. De novo falo, tá, que muitos de vocês estão fazendo algum tipo de trabalho espiritual, ou até mesmo orações e rezas. Gente, o maior trabalho espiritual que tem é a reza. Quando você reza com fé, você consegue muitas coisas, tá? Eu vejo aqui a mensagem chegando para você, que vai te trazer estabilidade. Só você olhar nos comentários aí como acontece para a maioria das pessoas o que eu falo. Eu vejo aqui que você vai receber essa mensagem positiva dessa pessoa. Tenha compreensão e você vai ter essa pessoa. Dois de espadas. O que que dois de espadas fala pra gente? Fala que o medo vai fazer essa pessoa fazer uma escolha para poder equilibrar as coisas. Deixa eu me falar umas coisas. Tem gente que vem no comentário: ah, mas já tem 5 anos. Então a tiragem não é para você. Então faz nem sentido você estar vendo essa tiragem, já que faz tanto tempo. Então você prova que você ainda não se desligou dessa pessoa. E não aconteceu porque você é uma pessoa que vibra ao contrário. Realmente não vai, não vai nunca dar certo nada para você, pelo fato de você mesmo você mesmo está bloqueando o seu caminho, né? Se a pessoa foi embora, tem 5, 10 anos, se você acha que não vai acontecer, você está perdendo seu tempo. Eu iria para as outras opções, para novo amor, que seria mais recomendada para você. Mas para quem quer realmente essa pessoa de volta, vai vir mensagem positiva, essa pessoa vai tomar algum tipo de decisão em relação a você, entendeu? Mas na dúvida, se você achar que não é para você, faça uma consulta particular ou participe da promoção de 5 perguntas, somente com a sua energia, não carregue dúvida, entendeu? A dúvida corrói a gente. Por isso que eu criei essa promoção de 5 perguntas, tá bom? Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas, 19 horas. De segunda a sábado. Se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo. Participe também dos nossos trabalhos espirituais, tá? Preço simbólico, preço que realmente resolve a sua situação. Pelo menos bastante pessoas estão resolvendo, né? Bom, essa é a opção número 1 do São José Pelintra. Coloque o seu nome na corrente de oração. Coloque o nome da pessoa que você gosta, da pessoa que você tanto quer ao seu lado.
Essa é a decisão que a pessoa do número 1 vai tomar, né? E a número 2 da Dona Maria Padilha? Qual será a decisão que essa pessoa vai tomar? Mentaliza essa pessoa, traz energia desse ser humano para cá e vamos ver com a poderosa Dona Maria Padilha qual é a decisão que essa pessoa que você já teve relacionamento ou está tendo vai tomar em relação a você. Mentaliza aí, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente. É o canal da Coruja. Salve Dona Maria Padilha e toda a sua família. Vamos ver com a Dona Maria Padilha qual decisão essa pessoa vai tomar em relação a você, para você que já teve relacionamento com esse ser humano ou ainda tem. Já morou junto, já está junto, já foi casado, já foi casada. Adapte a sua situação. Salve, Dona Maria Padilha. Para você que fez a sua escolha pela opção número 2 da Dona Maria Padilha, qual será a decisão dessa pessoa em relação a você? Sete de espadas. Bom, essa pessoa já vem planejando, sim, tá? O que que ela planeja? Ela planeja ter um equilíbrio na situação de vocês. Ela planeja te dar algum tipo de vitória parcial. O que que é uma vitória parcial? É como se fosse uma meia vitória. Concordar, discordando. Ela vai te dar razão em alguma coisa que vai realmente criar uma possibilidade, preste atenção, uma possibilidade de vocês terem uma conversa. Tudo bem que é parcelada a conversa, mas é uma conversa que vai trazer para vocês esclarecimento. Essa pessoa já planeja. Para muitos de vocês, faz um tempo que vocês não tinham. Essa pessoa sumiu, né? Ou realmente te bloqueou, se afastou. Mas por quê? Porque essa pessoa precisava de um tempo para ela. Agora essa pessoa vai sair dessa paradez, vai sair desse isolamento e vai sim se mover com segurança para tomar algum tipo de decisão em relação a você, tá? Essa pessoa vem tomar uma decisão sim, por quê? Porque essa pessoa é uma pessoa que ela carrega um arrependimento por alguma coisa que possa ter cometido a você. Por uma possível separação, por um possível afastamento, por não estar com você, essa pessoa se lamenta. Porque até então, essa pessoa ainda pensa demais em você, deseja muito você, tem muitos sentimentos, sabe que agiu por impulso e agora as coisas estão mais claras na mente dessa pessoa. Muitos aqui tinham até a família, essa pessoa saiu de casa. Rainha de Espadas fala que haverá uma conversa para você, com vocês, né? Vocês vão ter uma conversa esclarecedora. Essa pessoa tem uma conexão de pensamento muito forte com você, por isso que você não consegue esquecê-la. Essa pessoa quer um sentido novo na vida dela. Hoje ela está mais verdadeira do que antes. E esse sentimento de verdade, esse sentimento de esclarecimento, de clareza que ela está no momento, vai fazer com que ela se mova realmente com mais certeza do que ela quer. Vai demonstrar amor, vai demonstrar carinho, vai vir lutar por você. Essa pessoa tem a pretensão sim de ter esse relacionamento com você. Ela pode estar com alguém por pouco tempo, que eu vejo uma separação, para poder voltar para a sua vida. Ela tem outras opções, mas realmente você é a opção que fica martelando na mente dessa pessoa. Veja essa pessoa aqui te procurando, trazendo uma estabilidade, trazendo para você uma harmonia, para vocês poderem viver bons momentos, para vocês poderem ainda tentarem se acertar. Por mais difícil que possa parecer, esse ser humano aqui vai se mexer para poder corrigir um possível erro que ela cometeu com você. Ela ou ele, né? Falo ela porque é a pessoa. E vejo sim essa pessoa parando de dar ouvido aos outros e sim lutando pela felicidade dela ao seu lado. Esse ser humano vai agir realmente porque está sentindo a sua falta, está pensando em você, está imaginando como seria a vida de vocês ainda juntos. E essa pessoa vai se mover para poder buscar a felicidade da vida dela.
E a felicidade da vida dela hoje, ela entende que ainda está em você. E ela acredita que ainda possa recuperar isso. Do nada, essa pessoa vai te mandar uma mensagem para uma reaproximação. E você vai saber que a decisão dela foi realmente se reaproximar de você para lutar pelo amor de vocês. Para quem está com essa pessoa ainda, preste bem atenção. Essa pessoa vem planejando valorizar você depois de um momento onde ela buscou um tempo para ela mesma, para ela poder saber a melhor maneira de agir. Essa pessoa se arrepende de algumas coisas que eu possa ter te falado, mas tem amor por você, te ama, tá? Essa pessoa te ama muito, gosta de você. Essa pessoa, por mais que ela pareça ser uma pessoa misteriosa, por mais que ela pareça que ela está escondendo alguma coisa de você, ela não está escondendo nada. O que acontece aqui é que essa pessoa, ela tem dificuldade de demonstrar os sentimentos, tá? Essa pessoa que gosta de você, haverá sim mais clareza para ela poder demonstrar isso para você. Ela decidiu seguir um sentido novo na vida dela e vai realmente deixar de ser influenciada negativamente por terceiros. Por quê? Para vocês que estão juntos, terceiras pessoas se envolviam muito no relacionamento de vocês, aonde colocavam pilhas tanto em você como nessa pessoa, e vocês se contagiavam com isso, né? Isso veio realmente atrapalhando o relacionamento de vocês. Eu vejo que o momento vocês vão ter uma boa harmonia no amor aí, eu vejo essa pessoa demonstrando realmente o que ela quer com você, demonstrando a sua importância, e isso realmente te alegrando muito, deixando você realmente feliz, tá? E vejo aqui também essa pessoa agora querendo realmente um envolvimento emocional ainda mais forte com você. E realmente as dúvidas acabaram, essa pessoa gosta de você. Pode ter certeza que tem um grande potencial de vocês resgatarem o romance de vocês ainda, a vida amorosa de vocês de uma forma ainda melhor. Posso falar que para o casal vem bons momentos, vem estabilidade, vem uma harmonia, mas aqui pede para vocês não permitirem que ninguém mais se envolva no seu relacionamento. Saiu uma questão aqui que eu vou falar para quem é viúva ou viúvo. A espiritualidade fala para você sair dessa prisão que você mesmo entrou, prisão mental, onde você fica preso ao passado de uma pessoa que faleceu. Aqui pede para você realmente seguir a sua vida. Por mais que você tenha respeito, tenha amor pela pessoa que se foi, a pessoa que se foi fala para você seguir a sua vida, porque você não pode morrer junto com essa pessoa. Essa pessoa aqui, ela já teve a parte dela nessa matéria, ela já fez o que ela tinha que fazer, e agora você tem que seguir a sua vida, você já fez a sua missão. Para você que é viúvo ou viúvo, vem felicidade para você. Tenha clareza, tenha sabedoria para você entender que você merece viver o amor que você veio viver nessa vida. Você não vai apagar a pessoa da sua vida, não tem como. Porém, tem como você realmente seguir o seu caminho, tá? Sem se corroer, sem se culpar por nada, entendeu? O perdão, a espiritualidade já te deu e agora você está pronto ou pronta para ser feliz. Então, para você que é viúva, para você que é viúvo, vem estabilidade amorosa na sua vida, vem felicidade. Você vai ter mais de uma opção para ser feliz ainda, tá? Isso aí é o que a espiritualidade mandou te dizer. E eu posso falar o seguinte, a decisão dessa pessoa que se foi é que você siga a sua vida. Se você que está vendo esse vídeo conhece alguém que é viúva ou viúva, e essa pessoa está triste, está bem triste, manda essa tiragem para essa pessoa precisa e necessita ouvir isso. Quando a gente ajuda o próximo, a gente é ajudado. Canal Enigma do Oriente, desde já eu desejo a vocês tudo de bom, de verdade. Essa foi a tiragem número 2 da poderosa, maravilhosa Dona Maria Padilha. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva, compartilhe esse vídeo. Canal Enigma do Oriente. Quero lembrar vocês, se não combinou com você essa tiragem, participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas
por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, via gravação de WhatsApp, tá bom, pessoal? Ou você também pode fazer o seu trabalho espiritual. Fazemos vários tipos de trabalhos, tá? Temos aqui vários áudios, vários testemunhos para comprovar a eficácia do nosso trabalho. Salve, Dona Maria Padilha! Coloque o seu nome para a corrente de oração, o nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus pedidos com fé, que a Dona Maria Padilha vai te ajudar. Ajuda todo mundo. Deixa eu beber minha água. Agora, para você que quer novo amor, para você que nunca teve nada com essa pessoa, para você que já conhece esse ser humano, vamos ver aqui qual será a decisão dele ou dela em relação a você. Opção 3, Pombogira Cigana. Traz o nome dessa pessoa para cá, mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá e vamos ver agora. É, você está no canal Enigma do Oriente. É, vem para o canal Enigma do Oriente. Qual a decisão dele ou dela, gente? Mentaliza. Que decisão essa pessoa vai tomar em relação a você? Salve, Pombogira Cigana. Lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa. É um possível novo amor aqui para você. Você já se inscreveu? Não, né? Tá só olhando o vídeo e não se inscreveu. Que coisa feia. Se inscreve aí, ajuda o canal, vai? Bom, salve Pombogira Cigana. Opção número 3. Que decisão essa pessoa vai tomar, pessoal? Essa pessoa que você está conhecendo. Bom, vamos lá. Essa pessoa é uma pessoa que ela só se move com segurança. É uma pessoa desconfiada. É uma pessoa honesta, uma pessoa cautelosa. Mas eu posso falar para você por que essa pessoa é assim. Porque quando ela vai fazer alguma coisa, quando ela quer alguma coisa, ela quer aquilo de verdade. E hoje eu posso falar para você que esse ser humano aqui já te vê de uma forma diferente. Essa pessoa gosta de você, essa pessoa tem desejo por você. E essa pessoa aqui, ela acredita muito, muito, muito que vocês podem ter alguma coisa. Te admira demais essa pessoa, tá? A carta do mundo fala pra gente de momentos felizes entre você e essa pessoa. Eu vejo aqui uma realização de sucesso, tanto para vocês ficarem juntos, para vocês caminharem juntos, para vocês estarem juntos. Eu vejo novas oportunidades aparecendo para vocês. Até mesmo porque vocês têm uma sintonia tão grande que aqui isso vem de outras vidas. Por isso que essa pessoa está sempre no seu caminho de uma certa forma. Ou você já sentia ela no seu caminho. Para você que está conhecendo alguém, parece que você conhece a pessoa há muito tempo. Por quê? Isso tem a ver com vidas passadas. Então preste atenção. Aqui existe total possibilidade de você ter um relacionamento com essa pessoa. Essa pessoa, para algumas pessoas, ela pode ser casada ou pode ter namorado ou namorado, mas isso não impede que ela tome uma decisão em relação a você. Por quê? Essa pessoa está gostando de você, sim. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, é porque ela se separou agora. Mas eu vejo ela tomando uma decisão, sim, em relação a você, porque essa pessoa te admira bastante. Eu vejo aqui as coisas acontecendo para vocês muito rápido. Eu vejo uma movimentação rápida de evolução, onde você vai ter uma mensagem positiva sobre essa situação em relação a essa pessoa. Ela vai tomar a decisão de ficar com você, iniciar um romance com você. Para muitos, realmente, aqui é um triângulo amoroso que vai ser resolvido, porque essa pessoa vai decidir viver esse triângulo amoroso, viver esse amor com você e acabar com esse triângulo amoroso. Para algumas pessoas, que não é um triângulo amoroso, logo, logo você vai estar vibrando esse relacionamento com essa pessoa e comemorando bastante. Vem aí uma fase de conclusão na sua vida ao lado desse ser humano aqui. Após uma conversa que vocês vão ter, eu vejo as coisas realmente evoluindo de uma maneira muito forte e muito rápida.
Você e essa pessoa vão entrar sim no relacionamento e não demora. Pode esperar, pode ter essa certeza que você vai ter um relacionamento com esse ser humano. Isso aqui está muito forte, essa energia está vibrando bastante. Eu posso falar para você que haverá um destrave nessa situação, aonde vocês vão iniciar um relacionamento rápido e realmente, sem dúvida nenhuma, você vai estar muito feliz com essa pessoa. Pode esperar essa decisão dessa pessoa que vai fazer uma total diferença nos seus caminhos, tá? Você quer, você vai ter. Se você já conhece essa pessoa já quer você há bastante tempo, tá? Se você não conhece, essa pessoa está conhecendo agora, esse ser humano está encantado com você, te admira bastante e vocês vão ter, sim, esse relacionamento. A decisão dessa pessoa será ter, entrar num relacionamento com você. E o recado que entrou foi a Pombogira Cigana. Coloque o seu nome na corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você gosta, das pessoas que você quer bem. Coloque seus pedidos, coloque seus objetivos para que a Pombogira Cigana possa realmente abençoar os seus caminhos. Não deixe de compartilhar esse vídeo para que possamos ajudar mais pessoas, tá bom? Deixe o seu like, ative o sininho, participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. Gratidão, gratidão, gratidão. Canal Enigma do Oriente. A opção 4 é do Senhor Tranca-Rua. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, para você que está conhecendo um possível novo amor, qual será a decisão dessa pessoa? Que decisão essa pessoa vai tomar em relação a você? Traz essa energia para cá. Vem. Vem para o canal Enigma do Oriente. Que decisão esse ser humano vai tomar em relação a você? Eu estou curioso. E você? Vamos ver? Salve, Senhor Tranca-Rua. Que decisão essa pessoa vai tomar em relação a você? Vamos descobrir agora. Canal Enigma do Oriente. Vamos lá, pessoal, para você que escolheu a opção 4. Que decisão essa pessoa vai tomar? Salve seu tranca-rua. Bom, 5 de copas, pessoal. Essa pessoa, ela vem de uma possível separação, tá? Onde ela teve decepções, onde ela teve tristezas, teve lamentos. Essa pessoa não está bem, tá? E realmente, essa pessoa, ela tem medo agora de entrar no relacionamento. Por isso é uma pessoa que age bem devagarzinho. Ela age devagar porque ela não quer realmente passar pelo que ela já passou. Ela tem bastante opções? Tem bastante opções para ela, tá? Essa pessoa, ela realmente saiu de um casamento, saiu de um namoro, saiu de alguma situação, ela saiu. Eu vejo aqui que ela vai fazer uma escolha, tá? Depois que ela fizer essa escolha, ela vai querer, sim, um relacionamento com você. Eu vejo uma sorte grande para que isso possa acontecer. Relacionamento pode ser um relacionamento de amizade colorida, morar junto, ficar, casar, aí você adapta a sua situação. Mas virá possibilidade, só que é no tempo dela, devagarzinho, porque essa pessoa está um pouco traumatizada com uma finalização que ela teve. Não vive um bom momento, porque, como eu te falei, houve uma separação, mexeu muito com a cabeça dela. Ela ainda precisa saber, ela que eu falo é essa pessoa, tá? Adapte a sua situação. Essa pessoa ainda, ela precisa deixar o passado totalmente para trás, resolver algumas questões ainda, por isso está um pouquinho parado, mas quer sim o relacionamento e ver você com bons olhos. Qual o conselho da espiritualidade aqui? Vai devagarzinho, vai levando alegrias, não faça cobrança, que você vai realmente ter uma boa sorte para ter um relacionamento com essa pessoa. Só não força a barra, vai devagar. Vai demonstrando para essa pessoa que ela consegue e merece ser feliz ainda, que logo, logo você vai conquistar essa pessoa por inteiro. Essa pessoa te admira, gosta de você, 50% já está feito. O restante só depende de você agora
saber o tempo certo de ir semeando. Logo, logo a colheita vai valer a pena. É porque fala aqui, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho e vem pro canal que mais cresce.